I'm
correspondência americana com o Marcelo aqui, como as nossas bandas, como a Arrival, os seus trens. A gente queria agradecer também, principalmente, o pessoal que tem mandado muito e-mail pra gente, josefar@pop.com.br, pessoal que tá dando uma força, a Sol e a L, muita gente boa, vocês têm que dar pra com ela, se quiser ajudar o mundo, dando agora. O Bruno também tá aqui, né? E eu vou chamar agora o Romulo. Thank you.
dia 12 de fevereiro, Boca Rica, Fazer Fire, Arrival, Sightless. 12 de fevereiro, então vocês estão de lá, não é isso?